Boa noite. Vamos, Vini. Agora me vá quanto de nós que cantem a Dica Vitória. Me tenho, me saco um lynch, talvez sinta. Ora que ia gachelo com nós todos a cantar assim. Amém. Bom, doce. Tá doce para estar na presença do Senhor, não é verdade? Onde nada que poder ter é um de Deus de goza de sua presença e sua bondade, mirando para diante e pedia que não note em tristeza, mas dolor, nem pena, nem sofrimento. Aue noite, nós estamos felizes. E nós vamos tratar um tema importante a trove. Cuta é cuta titula Take un chance com Jesus. Anto é ora e vou potin seguro com ningún arma lo vence contra bo. Lo vou vence riba demonio, lo vou vence riba turcos. Nenhum tema awe e meta de mi ta pa bo mis mira e poder de Jesus cuta un poder sem limite. E se você triunfa, você tem que ter que com Cristo. Não é verdade? Nosso comissar já sabra meinta. Nosso papi de ter consciência com Jesus e ele prove para a necessidade. Não? E nosso comissar explica e de como Jesus a realizar milagres no tempo passado. Nosso papi a ribe hecho que de passado profeta não estava a realizar milagre para gente porque era de mensagem de profeta. Então Jesus a predicar e a realizar milagre para nos compreender que esta é eu de Deus e seu mensagem da verdadeira. E diferente milagre não que ele realiza não, para nos mirar que poder tem e aí um foretaste de Kiko Xelo. Também tá, mas você sabe lá, não tem enfermidade, não tem dolor, não tem tristeza, mas não tem nada para falar, demonstrar que bom acaba com o por, então você sabe que o seu mensagem é verdadeiro. Nós mostra que que Jesus a cumprir ora e provendo pena na sua necessidade, multiplicando e pangam com e piscaram com 5,000 de por a comer, e lá se ele de forma e ela fez e promete característica de profil de Deus que está provendo alimento para a gente. E de duas coisas que ele estava a querer, e tempo e estava a estar, que somente Deus não por a calma, tormenta, handle tormenta, binden tormenta, hasicosco tormenta, manejar tormenta e detener tormenta. Então, agora é Jesus perfeito e profil, e característica número 2, e é profil de Deus, e me serve demonstrar a Wack, mientras eu e Josef, com Maria, mientras Deus se botou coisa, e ela, e agora é ela calma, tormenta, e ora que ela calma, tormenta, e disciplina e para que, em verdade, esta eu e Deus, mas não se mira, não se vira, e era. De verdade? E aí, nós vamos falar de três características. Outro elemento que o Bíblia e crítico e historiador da Bíblia é de três elementos que se bota Deus, vamos estar assim. Agora, é discípulo. Em capítulo 4 de Marcos, está escuta a instrução de Jesus para vai na outra banda de lago. Jesus está insistindo, Jesus está ordenando, de maneira que eu era, para não vai, cruza. Vai na outra banda. Simbolizando, nós também que cruza, vai indo a terra primitiva, Sion, onde é verdade, e todo o nome tão bonito que nós está, com nossa dunia. Então, agora, quando está arriba, a mão está lanta, um tormento. Marcos está visto. E tormenta está lanta, Jesus estava a dormir em barco, capítulo 4 de Marcos, e o discípulo não está brinca para manejar o tormento. Um luz de flash, não está reparar que Jesus está dormindo.
Nang e ora e talanta Jesus, ibisa Jesus, well, bon, ta quer pa nós. And the Bible, the bisa nos e ora e Jesus talanta. Jesus ta canabai dilanti na e boto. Eta extende sumanang i eta bisa e ola i biento nang turpa nang calma i stop di move. E ora ku expressai palabra nang e di ripiente. Biento nang ta stop lamang ta bira ke tu mane spil. E disipan nang ta shock i nang ta bisa e ora nang ta lance pregunta. Ki tipo di hende? Que tipo de ser é essa que está? Que hasta viento não está obedecer seu mandato. Que de duas realizações de milagre é. Jesus está feito profil de Deus. Que Deus só por calma tormenta. E só por cana riba água. E só por move. E só por stop viento de supla. E só tem controle riba ver. Jesus quer demonstrar que de terra novo. E reino comida vai comida predicar. Você aqui. Aí não tem desastre. Como para prover isso aí. Para ser um amigo que manda aí. Para mostrar como pode ser aqui bom. Para pôr em evidência inegável. Indisputível. Indisputável, comita Deus riba turcos. E discípulo lang na momento lang ele anda adorar Jesus como Deus. Jesus está fazendo dois milagres, de dois tipos de milagres que está assim feito e perfil de Deus riba turcos. E discípulo anda que está de choque, anda que está papia entrenando aí. E mientras que anda papia entrenando aí, anda começa a chegar a costa. Me inta ta habri, nanta feliz com nanta yega costa, nanta hari, me imagina me nanta punta bateu basquibi lo que nossa, Marcos botine, sim, me tine completamente registrado, ok? Passou, tenho que vir a beiva, leyenda que susta vira. Nós nunca nos nomiram coisas aqui. E nanta, me nanta yega costa, ora com nanta yega, na estrand, nanta barra, hala e boto, me imagina em Jesus, nenhuma supia, ale boto de canto. E Jesus está barra como Deus. Me imagina que está lá Jesus. É impressionante. Mas não pode imaginar. E coquicina não mira nunca. E mientras que não está preparado, não está Harry, não está papi, está sucedendo algo, capítulo 5 de 19. Não está rindo a cara o ar. E não está mira um homem vindo duro, mas não costa zueif e está zueif. Ora que não há que se cura para tu cortar na sangue. E passe um zombi com o ovo na mané coco tá bem a fo. Sua boca tá completamente, sua boca tá desfigurada, sua cara também tá desfigurada. Ora com um waka e tá abre sua boca e ora com é papia, mas com um, of, dois, três, quatro stems tá sali parreu. Ora com um waka, não tem mira um rende, pero não tem de maneira mil stems saliendo fora de rende. E homem desesperado tá bini. E Humber está correndo bem ribanan. E pluma inspira e documento nang extra bíblico da Bíblia. Ora que o discípulo nang amire fenômeno aqui. Sobrenatural. Um Humber com cadena, com quebra e cadena nang. Um Humber com força incrível, desfigurar. Com o bem bom saliendo fora de je. Me imagina me guasta com garganta, com três escuma. Está sali e um candidato. Baby, me diga, não espanta o discípulo. O discípulo não espanta para piscador, gai rof, que pode ser, as duas, três pidas pregas, um rente, um misaco, tudo com esturco, não pode ainda não curva, não rof assim, a saca, a carreira, corre limpo e vai. Ora, quando não corre, vai, assim, aqui, não é reparar com Cristo, não tem não. Não há, não há. Não é reparar com Jesus, não tem. Ora que não há para trás, não há mira com Jesus a queda, só com o homem e Jesus estava na pápia com ele. Ora que Jesus há que e vos não está sali fora de je, e está gritas de je, seus temes, e outro vos não está pedi liberação. Jesus está mira e corta na sua mão. Jesus está mira e cadena naquela quibra. Jesus sabe que está possuído por um demônio, mas Jesus está identificado, Jesus está escutando, e você está papiando dor de Jesus.
E ora é a voz da Eitabisa, Jesus, Yudi é Altíssimo, vou abrir para torturar-nos por menco ora, capítulo 5 de Bisa nós. Então, ora é Jesus da Wagner, Jesus da Bisa não, que amabo. Aonde com Jesus da Puntra que amabo? E discípulo da Turta, cerca e ora é bem seca, para você não entender Jesus da Bacchia com ele. Não entender roupa e voz, denje. Não saco de um caso extraordinário de possuimento de demônio. Então, não é hora de nada que dá o ar. Jesus está pondo, intencionalmente, que amabo. Então, hora em antevista, nós chamamos legião para somar nossa roupa. Dengue tempo, a legião é um término romano que está guardado usar para referir na uma quantidade entre 2.000 ou 3.000 para 6.000 soldados e 700 gente na cabalha. Esse aí está para dar uma legião. Que me diz para você, está uma quantidade enorme de diabo estava atingindo e um solo homem aí. Ora, quando nós temos a legião, nós temos miles de Satanás e diabo de um solo homem. Pensei que tinha assim tanto força, pensei que tinha assim tanto voz, pensei que pode fazer assim tanto coisa, pensei que pode assim creepy, mas não se visa, espantoso, misterioso, que inspira medo, temblor, é um de mais rafo, está correndo limpo, pai. Mas Jesus está culpa, pai, para a sombra de como porta culpa, a sombra e tem absolutamente todo o poder. E ela avisa seu discípulo não vem aqui na para sombra e que demonstra o ato. Atrovem-me de volver e repetir, mas não me avisa aí ela. Não porta discípulo seguidor, predicador de um ser como não sabe quem está e que poder tem. Pensei em Jesus de lá que nos vai em outro bando. Estava da saco o rei e gente que tem que compreender que tipo de Deus me dá. Como me por aqui, tem aonde meu poder está chega. Não tem mais que está discípulo e gente com medo e está correndo nunca mais. Na mesa saco meu nome tem poder, como tem capacidade para dominar não somente um, dois, três, legião de inimigo e diabo está tembla de minha presença. E diabo não a tembla e avisa, Senhor, bota duna nos permite para drenta, sim, bota duna nos permite para reclave, bota duna nos permite para drenta, tem e porco não é. Lá me avisava, ora bota ajuda de Deus, diabo tem que pedir permite, empomisse cubo. Jesus está dizendo assim, não por baixo. E não está drenta, tem e porco na mais de 2.000. E o porco não está corre, vai baixa na água, segundo o relato bíblico da Bíblia. Vou aparecer de Marcos 5, versículo 1-20. Se você gostou, Mateus 8, versículo 28-34. Vou aparecer, ou vou aparecer de Lucas 8, 26-39. Tur 3, tem o relato. E passou um momento para dar algo impressionante. Algo que vai impressionar os discípulos. E agora, quando eu walk em Humber, está vira neti, papiando bombom, na su pleno tino, papiando coerente, na um poquere, e la guardo libera. Dos gente que está cuidando de porco, não está mira e incidente. Não está curi, vai ciudad, vai visa, e gente não, que Jesus abini, anto que Jesus ahasi. E gente não de ciudad, e ora e, está corre, bini, e não está raia Jesus. E a Bíblia diz, desafortunadamente, não roga Jesus, e me avisava que disse que era de com, para Jesus vai fora de não. Pero Jesus está permitindo os discípulos não presenciar e mira e relato e mira e coisa que passa, escreve e relato aqui para um propósito especial. Para sombra como discípulo não mister sa que poder Deus tem na mesma experiência na mesa. Abo também lo confronta problema. Lo vou confrontar demônio, lo vou confrontar tormenta de movida, lo vou confrontar necessidade e diferente coisas de com para sombra. Senhor, que eu vou não porta discípulo, vou porta seguidor de Cristo, se bom mês não tem experiência com ele. Até tenho que acabar de experienciar um par de coisas, para ora e vou por dessa maneira, Juan, e ora e escrever em promen, Juan capítulo 1, versículo 3 e 4. O aqui Juan te avisa, lo que nos está predicando aqui, está lo que nos admira, e nos atende. E sei, nos está proclamando a vós. Pensei, nos por visa vos dan. E está judi Deus riba turcos. Mas o que? De como é por visa coi? Passou uma mãe de rei. Mas vou para discutir com ele. Mas mire demônio. Mas mire homem, guardo liberar. Mas mire leproso, guardo limpiar.
pensei me tinha zelo aqui. Mamira morto lanta, mamira Jesus cura enfermidade. Mamire, matende, não discute comigo, posso bom mire. Ok? Então, Deus te lagabu experiência dolor timbia. Deus te lagabu experiência dificuldade timbia. Deus te lagabu verdade demônio timbia. Para você que poder é tim. Para amanhã que Deus quer bom corre. Para amanhã que Deus quer bom bobiça, mire que Johnny, tá? Deus e Jesus tem poder. Mas mire, me mes com o meu anão e me atende. Me saque me da pápia. Você sabe com o homem de nós. Não pode convencer a gente de enviar para seguir Cristo. Passou uma de enviar a nossa experiência nada. Tu enviar com qual passa, não há dúvida. Corre limpo e vai vergonçar Senhor formal. E nós é hora e não há um milagre. Para bom, há um milagre. Não há hora, bom, sempre. Agora, bom, a definição aqui, comida dona, sempre de testemunho. Testemunho está um costa, um incidente malo. É da comissão malo. Deus está se um costa, transformar. De um testemunho, papo. Que me ora um cos malo passa, em vez de poder entrar pânico, em vez de cura, em vez de grita, em vez de descurachar, em vez de você me dar bem mim, em vez de stop, em vez de você me dar sigue, guarda, sigue, cana, larga Cristo, transforma e coi, papo, de um milagre, papo, por conta amanhã, lo que me atende e lo que me admira, me te bisabo, chebo. O bisabo, chebo, chepita, com algum gene. Mas me re, me saque me da papi. De um debate grande entre teólogo e psicólogo. E disciplina que está me dando. A divisão é o demônio nunca existe. Possessamento de demônio está. Característica, agora me estude. Característica anda. Típico episódio de epilepsia: escuma na boca, com sacudimento, convulsão, of transtorno delirante. E não é um psicose, um episódio de psicose, começa a mirar com grita, pápia, com uma realidade, detached de realidade, a pessoa está esquizofrênico, está bipolar, de mirar com um tipo de medicina e procura. Mas tem outro teólogo, e também crítico, e também psicólogo clínico, de graduado de Yale Universidade. De como eu mencionar Yale, porque eu vou me mencionar o nome da minha estudo, da disciplina que nós estudo, sabe? Vou discutir mais, senhor. Eu me escrevi de Yale, de. Então, já, lá acaba, também, a palavra acaba. Eu disse, não, sim, mas está bom, em estudo, bom. Mas eu não sei, está top título, etc. Não é verdade? Então, de Yale, ele disse, não, tem fenômeno paranormal. Nada disso, não sai a nossa situação, caminha, tem levitação, gente, está zoeiro com o homem. Explica aí. Caminha um gente com nossa, tá, papi, um idioma completamente estranho, como isso, papi, latino, ou qualquer outro idioma, com tam, perfeitamente. Of revelar secreto de minha vida, quando se pode, para ir revelar um pouco mais, assim, escondi, está me só, sai de coi, está demônio, mete em gente. Vamos lá? Nada disso, ninguém, agora com ele de uma força incrível de repente. Ora com o boss não simultâneo de sair fora de jeito que nós não podemos explicar. Ora por revelar de que enfermidade me huela a morrer, sim, essa. O homem disse, não, me huela a Francisca, me huela a de um pipita de um solomba com a desarrollada de câncer, bom, para sair que nunca vou vir a ser um condado. Vou lá, que? Vou sair com um demônio. Ora com o homem revelar coisas que nunca, não ende, não pode visitar, revelar enfermidade não estranho, de que o homem não sabe, bisabo um pica, aí ela noite bota tá diante do computador basicico, bota corda da telefone que vai visitar chepito, é app de diabo que vai manda, mas ora que bota deal com o diabo, tá pensando que se bota bom, eu conto, não tá bom com Deus, não vai, se bota de possente, não vai, você bota em abo pegar. Então, nós temos agora uma manifestação e nós temos manifestação e experiência paranormal. Então, eu vou explicar cientificamente. Então, eu tenho igual atrás de Bissa por dizer a posição de demônio. Eu vou lá e pensar uma coisa. Diabo que para a gente quer que não existe. Passou uma hora para querer e para negar sua existência. Bate e está batido, quebra. Agora, em que 30 tem um debate de sim ou não. Disse com o diabo está pondo cabeça, bira, grita.
Mas eu não amo esse aí ainda, mim tampouco. Escolha ciência sem abo, que característica abo de guac. Ora com ele tem um problema mental. Asa tem que ter remédio, né? Lá que não avisa, que não tem que prescrever. Mas também é importante para você que tem caso não, que tem que nos não pode explicar. Agora, lá que me avisava algo que me quer personalmente e está substanciado também com a escritura e também é pluma inspirada. Satanás awe ta obra diferente for di lo que nos ta pensa e ta verwa. Satanás ta obra di maneira diferente. Wolagami bisabu kimikemen ku maneira diferente. Antes, lagami asibu e pergunta aqui. Tem que pôr essa pergunta de forma aqui. Se gente bem se acabou. E da segabo. Para un tucubo inana. Su garganta hace vai para trás e delante. Escuma começa a sair foi sua boca. Uouanan começa a vir a fo. Bota começa a escutar a voz. Su cara deforma completo. E começa a se zoar. E eu vi sábado assim aqui, não aceitar Cristo como o salvador personal. Com um stool bem teto na porta com raia, nana. Kiko bota rasi. Me entende? Agora não estou honesto, que me disse, corre, madame. Bota saca um carreira, corre, vai. Para não estou honesto, que eu vou busca o pastor Francisco para mim, passou para mim que é um bautismo. Me que não aceita Cristo, não quer, não é verdade? Diabo, awe, segundo bota para mira, disse aquilo, diabo não está possuindo awe, mas com manifestação de demônio, o cara passou, e tinha ele mal, nem coi, bota correr, vai e não está querendo. Pero se a gente vem em um ângulo de luz, você tem poder para transformar. A gente vem em nete bisti. A gente vem de uma forma de bom amigo, que conheci. Bisabo assim, não, o que é que você está assim? Ai, Kiko, papiabo absolutamente bonita, que está passa? Ah, bota querer mais fácil. E bisabo, 25 anos, tem como amigo. Abalá que? Ora que Satanás laga e rende, mas não se visa, de pleno uso de sua faculdade. Não. Sintoma over seu sistema nervioso e seu sistema nervioso e seu sistema de coordenação. Da poner de maneira errática, estranha, gritar. Ora que o diabo lagava de uso de turbo faculdade e papia através de influenciar ou usar rende ta querebo e não ta correpabo. Esse é o testemunho de maneira que o diabo da obra. Se você é bom, ora que o diabo a trata e a papia de Pedro, ela bisa Pedro assim aqui, uac. E eu digo Pedro, papia tem Cristo, bisa Cristo assim aqui, não vai a Jerusalém caminho para o muro. Cristo a distinguir de Pedro de lentre, mas é, cutaço pana, Cristo de Satanás apartar foi mim. Espírito de discernimento, vai lá que? Ora que Judas queira enganar Jesus, sendo de discípulo. Tu é discípulo, não está com Cristo. Jesus diz, onde não tem demônio de gente? E também diz, Judas, se ninguém sai, assim o que eu tenho quase. Judas sai, sem nenhuma característica de demônio, sem escuma na boca, sem nada, vai traicionar Jesus. E demônio adrente. É demônio e adrente que por a cana chega, se ninguém cool, sem escuma na boca. Daí você diz, demônio adrente que vai traicionar Jesus. É demônio adrente. Mas ora lá bem, que ela diz? Vai que ela diz? Ora lá, Jesus, diga assim, ela diz?
amigo. Que me não importa de possuir total para demônio, pero cool. Chamava com um amigo e donava um som de traição. Logo aí também se traicionava. Possuir para um demônio. Assim é esta obra aí. Laga é gente, amigo, a qualquer gente de boqueta tem uso pleno de sua faculdade. Então, usar, manipular, manipulava e tratava. Tá pensando em um acro bom, Satanás. E não está com escuma na boca, desuave, está bem? Passou uma logo corre. Logo que está sem querer. Logo não obedecer. Pero se é bem em forma de um freio bonita. Gaico style, six pack, pia dique, cabelo grande, braça, cucô, papia bonito, nabo flor, bisabo kiko, que vou dar assim, terabo, plat. Não, mas vai missa, sim, verdade, vou lá, não anda com missa, dia aqui. Vou lá, que é fácil, é essa capa foi missa. Ai, não, pera, nós vamos esse kiko, então, ah, não, porque tem um baitur dia, que pouco que dá, slep, vou vai com nenete bonita, vesti, com jeans para mas nem bota gusta, assim nem diabo te mandei, uak bom, minha irmã, não cristiano. Onde tem demônio também, tá pensei, ah, o este assim, tanto ele tem problema. Dico, freina, primintina, candidato que vira demônio depois na casa. Hã? Permitiu candidato que vira demônio depois na casa. Para você com Satanás, está possuindo assim em Awe. Mesmo gosto muito bom na Mianga, tim, três comidas para pastete, tutu, o Kiko, com o subonte, com o subonte, banana, banana, depois vira diabo, o iabo, tocava o mês, hora para dormir a noite. Pode ver se a minha sai isso aí. Não é verdade? Que bem Satanás, ah, eu que lá que parte aí que é da bom clá. De como me que você sabe que está em problema com me sigue, para me sigue, se ora me sigue, de me chame, não lubide. Uac, turgente, escuta bom, que está contra de Cristo, que está promover para quitar o foi Cristo, que está bisabo não sigue Cristo, que está bisabo não busca selo, não busca caminho de Bible. Satanás está tem influência, está tem erva, tem um waque discernir e bisa, não é coquita comigo. Tu rende com que boa destruição, com que boa ruína, com no que boa bom, waque não bom. Ok. Agora, tem a história aqui que conta algum de coisa não popular que o Senhor estava daqui para nós, mira. Uno, tem tempo aqui a crença de romana cristiana, mas nem a bíblia estava com Deus, não só para proteger gente de demônio. Então, ora o Cristo da saca, assina tanto demônio, está para indicar que tem poder absoluto, ribatur força de maldade, não por contra de, é discípulo, não é algo como cristão crente, não tem motivo para correr, nem vai nunca minda. Se um ente me sabe, ele foi Santana, bula o aco, ontem, quem passou para um ente, botar em namorar, nenhum diabo. Passou morto na Bíblia, ele disse, morto. Agora aqui na Venezuela, eu tenho um documental pouco dia, né? Na Venezuela tem algo espantoso que passa, com algum pastor não está preocupado, né? De como passou uma walk na bula, tem essa antana, não? Horta, prenda, quebra, e grave, não? Hortando, prenda, foi, não? Para o meu pai, imaginar. De como ainda sabe, morto, não pode morto, não pode nada. É morto, não pode nada, pô, é tudo prenda. Nada, o ar prenda, mente, o ar morto de gente rico, gente que estava em função não, governamental, passou não tinha seguro que não tinha objeto não valioso e nada. Mas o ar passou, é morto, não por assim absolutamente nada. Então, Cristo estava aqui para não sair, sei. Morto não pode fazer nada, 9:5 de Eclesiastes. Discípulo, é discípulo, não admira milagre grande, tem um momento lá, mas nunca não admira Jesus de confrontação com o inimigo. Então Jesus precisa realizar um milagre aqui, para não admira que tem poder riba Satanás e poder absoluto riba miles de demônios para Deus. Diabo está possuindo gente e riba não, pouco a pouco,
pouco a pouco, negrado na andimas a bom. E romper aqui estava da Bíblia, de um cementerio. E romper aqui estava da Bíblia, de um Santana. Su salute abai atrás. Turcos abai atrás. E su estava daqui para su discípulo na mira, que tinha que predicar o evangelho. Tinha roupa e gente bibando de um cementerio. Rondou gente, não com ajuda nada, com nada. Su salute abai atrás. Esclaviza para picar. Tinha que predicar o evangelho. E discípulo não, ou bibiata para pensar que como não está o Dio, está o Dio, só está salvo. E Jesus estava daqui para não compreender, que não tinha que predicar o evangelho. Na gente, não diz que nem essa rap e natur, outro gente, que está gentil, pagano, de tempo. Jesus estava daqui para não compreender, não importa, meu discípulo, se vou predicar discriminadamente, vou mesmo predicar indiscriminadamente, não importa quem, vou dar conta de boa notícia. Jesus quer abrir na mente. Não importa com a bau um rende cai, passou uma místico morto, rende com demônio dengue, tava da bota vira imundo, perdem tempo a Jesus estava daqui para não mira, apesar que é rambra que a cai a bau, está posse para demônio, está de outra raça, era de outra religião, era de outra condição, me abinte aqui não, vim busque para me liberar, para botar também com a bota também se busca outro rende não com a dificuldade para não guardo liberar. Pero também com o incidente aqui, Jesus estava daqui para os discípulos lançar um elemento importante. Elemento que está fafelo. Elemento que está painlock, doloroso. Até elemento que está saque. Vou pôr um predicador de evangelho. Vou pôr que gente bom. Vou pôr realizar milagres de calma tormenta. Vou pôr saca demônio foi gente. Quando anda mira testemunha, anda mira e homem sinta na supanha, na turcos bom, cuerdo na mente, clá, papiando, coerente, completamente sana, ora com a noite não, estava da cor, para passar foi de não, ora com a noite da tibiana, vim com vários anos para maré, agora anda mira em pleno uso de sua faculdade mental, não anda queda de choque, pero toque na no que é Cristo, que aceita bem sabe? Tá baita gente com nem mais que na mira milagre, não tá aceitar Jesus nunca. Tá baita gente com que Jesus vai foi den na vida, apesar que na mira poder de Jesus den vida gente. Não por conta, mira, que minha vizinha começa a baita verdade, igreja, ela transformar completo, não começa a dizer, boa, aqui, porque assim, não, para mim, que aguanta foto, aguanta com Cristo. Lo baita gente, com nota vai aceitar Cristo, então Jesus está aqui, é discípulo não de Cristo, sabe? Com dil kunan ora ku ende na bina multitud e bisa Jesus nos ke pa bobai ki Jesus asi ki relato da bisa Jesus asi forza nan vos antingo 30 no mi dai predicar vos tanto Jesus a retira mesora pa insinya nos como discípulo e seguidora no impone evangelio ribende no forza ningun ende si bo ke bo aceptabo mes. Se você quer indicar que você seguir Jesus, mas não vai força, brinda que ele, pende, não, lague. Se não quer seguir, lague. Jesus abrirá vai, e não perde, e sobrar milagre espetacular. E outro biasi que Jesus abrirá, e barrio que estava daquele atender, Jesus sana tua enfermidade, mas essa aqui não tem milagre, isso não mira. Vamos aqui? Então Jesus estava daquele discípulo, não compreende que estava aí, timbiana, que você predicar, mas nada não te passa. Gente está sigue escorre para droga. Gente lo sigue escorre para gamble. Gente lo sigue escorre para prostituição. Gente lo sigue escorre para vida, de uma maneira não se visa brua. Gente lo sigue escorre para alcohol. Gente lo sigue, mas busca montamento. Racimento brua. Gente lo sigue que costan ei. E barrio que la sigue que costan com nanta batata rasi. Jesus a respeita nan. E ora é. Jesus está bem de vida de gente. Também Jesus quer demonstrar. Jesus está bem de vida de gente. Hopi viaja para sombra e barrio. E que libra barrio. E que libra gente. E que libra família de lo que está trovando. E homem é a cor vini. Seca Cristo. Ela corre bem para liberação. Então, agora que ela corre bem para liberação, ela faz algo que nos turmester hace.
Mirubana. Awe ting hopi hende maneira e gai posehe pa demonio ei e tempo ei. Nanta den Santana, uda representa junto com morto, namos aqui da morto, hende bota rondo di hende com po yuda buguna. Ora bo wak den bobida, bobira ki banda, no en po yuda hende da morto, en po yuda buguna. Ora bobira ki banda basita, en po yuda buguna. Ora bom tem gente para ajudar. Ora bota de Santana. Bota rondo de gente que não pode ajudar. Tudo está morto. Não pode ajudar com nada. Ora bota de uma condição assim, bota meio cementerio. Gente não praticamente morto. Corre sali e bem, segue Jesus. Sa quanto biami te tenendo biso amo mara mi ta tin suelto ku mi ta mi porta ti un tio un tanci un kiko un kende bon parago per aiutarmi qua per mi ta yendo con un ah de verdad bueno mo yo dame nada morto del cementerio a dove ki nandasi nanda tira para nanda biso okay la gami bai casino bai waxi si mi posa ka mi suerte perde sen nanda biso wella gami bai busco con alcohol ah e vira adicto na alcohol. La gana me busca prostituição para consolar na mesa. Há enfermidade, herpes, gonorreia, com candidato que custa riba de e sífilis, e combinação no inteiro um cocktail de enfermidade malu. Não tem visa boa, você sabe o que? Me está pegando, lagami vai consultar, vai tarot, vai a cimento e brua, busca tudo tipo de caminho. E a UEM que me sabe, se botar pegar, rondo de gente que não pode ajudar com nada, corre bem maneira, hambur posse repa demônio, chega Cristo, larga Cristo liberado. Jesus só por liberado, liberado circunstância, abre porta na pabo, recebo na bossano juízo, quebra cadena de adicção, liberado total, mostrabo um caminho da novo e donabo um missão novo. E hambur ei, ora que guardo liberar, Jesus te disse, vai. Conta bo família nanki Deus aha si pabo. Ela vira predicador, ela vira contador. E de dois ora com esses bindes pe, yen ende a conhecer e atende de Cristo. Hope bia Deus que cambia nos vidas. Si a we bota stagna, pegar, escravizar, com adicção, gamble e demais curibin sega Cristo. E la gami bisabo, asta cristiana da caide, sabe? Colaga. Cristiano não enviou-me, ele não vai falar de gambol. Não vai falar de dar um tique alcool. Não vai falar de baita em vida imoral. Cristiano também. Até pouco a pouco vai slip. E vai mais e mais leu. Jesus que e Jesus está buscando e cristiano of e ex-cristiano e também para recuperar um tour para estar de dia. Jesus estava daquela dona, seu discípulo, lá, e mensagem. Nada, escuchame bom, nenhum arma, nada lo triunfa of por stop Bosnan. Passou para Bosnan, mi discípulo. Jesus, ao que quita dúvida, foi crente. Dan. Nada não por stop, bo. Nada por impedir. Ah, mas tem temporal episódio não fazê-lo. Com Jesus está vai transformado em testemunho se você sigue e se você queda em Cristo. Pero queda em mim e me dá cambia e circunstância e problema. Escuchame bom a noite. É problema e a situação que você tem com Jesus avisado. Vai em outro mundo e vai em um Cristo te transformou em um testemunho para você contar, para você papiar, para você bisa. E amanhã que você quer para você bisa, basar a sua experiência com o que Jesus diz o que Jesus faz para você. Moving back, diabolo, quando ele me avisa, está usando gente da plena faculdade, e está lagando o sleep também, vai pouco de desobediência. Como está possuindo? Está dirigindo, não. Verdade, não sou mestre uma, que não chega, não é uio, nem nada, né? Ah, passamos a nos autorizar, diabolo. Para dentro de nossa vida, pero a desobediência pouco a pouco.
Saúl, oh, essa aqui dá para cristiana. Essa aqui dá especialmente para cristiana. Saúl estava a escorrer e ungir para o rei. Líder máximo. Quando eu saco, líder não também máximo, pode ser baina. Pero pouco a pouco, Saúl está slep de desobediência. Está baí. Deus disse assim, está assim, outro. Uno, dois, três. Deus te rechece, Deus te disse, não, me dá e põe Davi. Depois, agora, Deus decidi que também põe Davi. Saúl, que estava a escorrer, porque eu tinha ido com a ex-escorrer, ex-ungir, está virando mané diabo. Como está virando mané diabo? É que destruir tu rende. Mané bom e ruim, é que destruir, está, é que destruir, é saibo. Saca para que tem um demônio. É porta para a lida, hasta ungir. Pero, ora, com submissão, da destruição, quebra. Bossa. Saúl, pouco a pouco, aslep. Promessa Samuel, 3:8-4, de desobedecer a Deus, assim sacrifício toma, cos riba su mes, e a duel, Bíblia de Bíblia, em promessa Samuel, 5, Bíblia de Bíblia, a duel, Senhor, que o Senhor a ponele como rei, e Senhor, ora e a escorre outro. Espírito de diabo a começar a drente, e drente, e drente, depois do episódio psicótico, só tanha, destruir, destruir, quebra, mata, e que liquida, e a luz formal, com o cara da transformar, ora que mira David, e a gente não contente com David. Passou uma para nós saco, tem esta crente, não por lanta também, envidia, e a luzir. Na trabalho, o diabo pode uma gente e a luz riba bo na caminho de uma família. Uma parte que você vai por experiência que o diabo toma controle de gente pouco a pouco. Tá pensando, é sumamente importante para nunca obedecer ao diabo. Agora você sente até um desejo malo de meu coração. Bringue! Mira que baita! Lanta delante do Senhor, sapateado e sabontado. Toma esse sentimento de demônio aí. Me nota, Senhor, que te. Ah, muito bom, me gosta, você. Me toca a dia, me toca young, me toca na Colômbia. Assim, eu estudei teológica, tá? Dem classe 1, Dr. Treyer, dem teologia. Geólogo, master, brilhante, cabelo grande, sneguinho, mas brilhantíssimo de Argentina. Ah, mas ele disse, ele assim, eu não sou morro, ele disse, sneguinho, agora eu tenho esse tipo de sentimento, né? Bisa, Deus toma na mim, numa, na boa, encargo meu sentimento. Você vai dar esse sentimento, você vai dar fruta de carne. Ah? Despisa, Deus toma esse sentimento e na sua encargo, transformei, quitei, e Deus está assim. Assim se é a prática. Não dona esse sentimento malo, renda suelta, mas também é demônio. Não desobedecer a Deus, cada vez como desobedecer, diabo da possui mais, diabo tem mais controle, e tem mais controle, até depois tem total controle, maneira da vida de casa. Judas também ela possui de mesma maneira. Judas a começar a fomentar pleito, meio de discípulo. Vamos para o Lucas 22, versículo 3. E depois Satanás adrenta, mesmo a Bíblia, e Satanás adrenta de Judas, quem estava da guarda e chamava Iscariote, sendo de Jesus. Então, Deus também sabe, porque tem Jesus, discípulo, que está possuído de maneira Judas. Que ora, como dança com o Ender, de aturado, diabo, de treino de gente. Para certa forma, pleito, mas tem aqui Johnny D. Johnny D. Não, me bisavo. Eu vou virar curioso. Não, bisame. Não, vou virar via. Não, bisame. É de tal e tal coisa. Kiko! Me taparei, a mim se taparei. Muito bem, mostrei. Vai, play. Tu não mirando, tá ponendo, grabei para Facebook assim, tá ponendo. Ah? Dois cristianos, mira, quando anda brinco com outro, que me diga, Johnny. Lá que Johnny tá brinco, viu? Não é verdade? Pleito. Rende com a 13, uai, mas nem romano. Mas nem romano, pleito, bochincha, cá, mesora, Satanás. Agora não vai dizer que você é um demônio. Você está me entendendo? Ei, irmão, você é um demônio de novo, eu estava. Está me entendendo um pleito. Você quer dizer que é? Você diz, aham. Laga nossa senhora chompe. E laga nossa senhora chompe. Ah, ainda não gosta, mira que maneiro, você vai rezar pé. Mesora, e não, diabo da rabia. Não disse, você me dá como chamar cubo. Passou, ainda um que é outro bom. Ah? Banga a senhora chompe.
Como se quebrei assim, né? Vão fazer oração para o Senhor, para o Yudê. Não é verdade? Jesus a contestaram também em Juan capítulo 6, versículo 70, para piano de discípulo. Jesus te disse, nota a mim mês a escorrer bolso e dias dois, não, e toque um de bolso da diabo. Agora estava a referir a Simão a Iscariote, para sombra e depois lo a traicionar Jesus. Quem me que disse que está aqui? Lo que me quer dizer é que o bocaia, tur cosco está contra a Bíblia. Tur gente que está incitado contra a Bíblia, passe um cosco, nota de Bíblia, não vai trazer. Seja na trabalho, seja na escola, de um bom barrio, qualquer caminho de um grupo, céu, minha onda, me está mencionando aqui para mencionar. Não importa, mas nem costa destruir de um ente, para destruir um ente, quebra um ente, não vai trás de Jê. Awe Satanás usa gente, e me nem avisa, está usa gente de maneira sofisticada. E com argumento não bonita. Ok? Com palavra na net. O bom é palavra na net. E agora me dá Satanás, agora que está papia, de gente. Botar em gente e dizer, well, entre pedofil e engelo, o pedofil é um coisa condenável. É uma pessoa que tem um libido alto para infante, ofende de uma fase temprana de desenvolvimento. O que é coitado? Não, eu tenho um libido de desejo para gente de uma fase temprana de desenvolvimento. Um bandido botar, uma bandida. Botar em mente, a mim não está. Eigenlijk heb ik me niet een hende restringie. Met een preferentie aan, preferentie seksual voor mammiferen, voor het reino animal, met een restringie is solamente naar human. Nou, maar dat is zoofilia. Loco, dat is een distorsie, dat is een probleem. Als ik me kacho, met expressa mijn amor, dan zeg ik, hallo? Para depois poner bonito, que isso é razonável, que isso é... Bota com um louco. Triste o mundo malo. Solamente me interessa, me interessa em relação monogâmico. Me quer experimentar com mais gente. Me quer restringir, me quer meter uma mente amplio. Mente amplio. Vou casar, dá-lhe um palo de meu cabelo, mente que é amplio. Deus é fariseu, não estava da massa de formular coisas de uma maneira que da zona razonável. Então, assim, em Satanás está papia, ao e também, e para nós de picar um formal. Este é um que está atrás de tarot, consulta, psíquicona, montadona e turlo de massa. Pense que Deus a proibir para nós ter contato com um. Deuteronômio 18, versículo 10 em adelante. Mi que termina, la gami termina avisando bo e serie nan a que mi te pasa super lieri baran. Awe Dios que patur cristian sa esaki. Uno, ningún gente cusco e pa Dios lo guardo la gana control di Satanás. Salmo 18, versículo 2. Señor ta mi baranca, e ta mi forti, e ta mi libertador, mi Dios. Denkende mi ta tuma refugio, eta mi escudo, eta mi cacho. Si bota yo y Dios, bota ampara pa no Señor Jesucristo forever mientras bota cune. Na di dos lugar, Señor, que pa cristiana sa ku fortifica pa su poder, bota completamente invulnerable. Ningún arma ta efectivo contra bo. Salmo 91, versículo 1, 7. Es un cubiba bo di protección di altísimo, lo permanece en sombra di todopoderoso. Lo mi visa, mi Señor, mi refugio, mi forti, mi Dios, den kende mi ta confia pa sombra. Eta es un culo librami di trampa di eyahdo di tur pesco da destruir e lo cubrimi cu su pluma na pau di su ala na lo mi busca refugio su fiel data un escudo y un balu
baluarte, lo mitin miedo de terror de anoche, ni de flecha de un día, ni de pesco de cana de oscuridad, ni de destrucción que de destruir mi merdía. Mil por cae na mi banda, y otro 10,000 hay a banda. Nan lo no llega na mi, nada malo lo pasa a mi pa sombra. Dios está mi Señor. Señor, la verdad que pa nos hay, sei, fortificar pa su poder, no está seguro, na de tres lugar. Urgente que rechaza e verdade declarar um mês na banda e como aliado de Satanás. Lucas, me quebo porque da 5 e 6. Lucas, Jesus 23. Jesus está pondo assim aqui, clapa, tu rende com você. Compreende? Se bonota cumi, se bonota cumi, bota contra mim, não tem terreno neutral. Ah, eu me invito a chontar nesse nango da uac. Me invito a chontar nesse nango da signos na casa. Me invita a chontar nesse nango daqui dentro. Nesse nango da tem nosso denso de diferente devices, não telefone, não diferente coisa. Uac, se bom não quis para Cristo, automaticamente bota na banda de diabo. Se bom não quis para mim, bota contra mim. Não tem onde entrar, não, me tá malo, nem me tá bom, me tá meia, que me quis ainda. Não, bota banda de diabo, até ora eu quis Cristo. Ora eu quis Cristo, Cristo tá na minha dengue, ora está boa defesa. Então ele rende sabia. Ah, porque papiabo net vesti tanto homem como mulher, é tá nabo espírito de discernimento. Mas posso escutar assim, diz, não, qual que tá de diabo? Nabo bem, diz, espírito de discernimento, é espírito de Deus, nabo, ora que vou entregar a vida a Jesus, ora vou bautizar, ora vou aceitar como meu salvador personal, Deus está dentro, nem vou revelar o quem tá cubo. Vou dar chega, vou sacar para quem, de na uou, na parte que vou dar uau, vou dar melhor com ele da contra, vou ter intuição, vou dar sense, com conta bom, com nanta conta, vou dar sense, e vou dar defender, vou dar spar, vou dar papo, tu vou caminhar, nanta, vou só vou sacar, vir amanhã contra bom, então do nada o espírito de discernimento que bom o Senhor está rende que perto existir em rechaçamento de Cristo não desobedecer Deus, Deus diabo da tua controle de não Juan 8:44 de Bisa não por carga título de estar cristiano, mas não de diabo você tata é diabo e isso desceu não porque é assim está um matador fora de um princípio isso se Bisa Deus mes. E só também por dil que é inimigo. Me aguante aqui na água noite. Me aguante aqui na água noite para nós ficarmos toque. Um tique razonável. E me que volve bisabo a trove a palavra de Lucas. Meu irmão cristiano. Nós constantemente temos batalha para escorrer entre Cristo e Satanás. Awe, Satanás, não há que bini com escuma na boca, cabeça dry com garganta, bosta grita, com tipo de coisa nas nipos, mas essa acaba, essa que você não está querendo. Essa bem neta e vesti. Essa bem de forma de aço de religioso, aparência de religioso. Buscava para destruir. Ora com um coisa, mas nem um rende que descurajava, para você seguir Cristo, para você seguir o que está bom, para você fazer o que está correto. Antes de você me ser atrapalhado um bestia, ele sabe, não, curi, vai lá, para com o 11, vai raspar o alto também, para escrever um papel, que você precisa, até meu número de telefone, que você tem claim, você segura, você tem netos, fazer o que está correto. E você, que me usa como guia? E assessment, ora me dá diante de uma situação, me dá ponto de mim mesmo, que com Satanás lo que para mim hace. Quando ele diz que sim, me está cansado. Qual me engane assim com isso? Me diz que para mim distinguir vos, me diz que diabo lo que para mim hace agora? Que está sem baimisa, que está sem assim tal coisa, assim lo que está incorreto, então ele me diz que não é o contrário. Que está lo que bebe, lo visa. Então sempre voto com o Senhor. Se chebo chega, bisami não está servindo para nada. Bota um kiko, que diabo da bisami? Ele aqui mostrando com tá ende, botano. Bisé dos cos, anto wa que bom, esse diabo da bisabo. Pero aqui, bisami só recuta Satanás. Satanás me sora. Pero aqui, senhor da bisabo, de escalar. Bisé le macha despensa, I'm sorry, eu penso que eu vou dar irabe para coi. Me desculpa, trek para trás. Está de Jesus. Mas o diabo que vai escalar. Assina é Satanás
tatra. Então, ora vou escalar, seja abo of e. E para matar, of abo de mate, quanto vai 8 anos para riba, para perder a tua bebida. Vai? Senhor, que awe, para não guardar o bobiá, tomar a cabeça boa, pensando todo dia, vou beijar o ar satanás, negui, pebim cuscuma na boca, logar o amigo da banda de boca, que tudo dá um mal conselho, né? Ah, bota beijo, eu acho que lugar um ende, pode ser um familiar, tipo, of um ende, o diabo está buscando, rende, seca boa. Ela usa Pedro, usa seca Cristo, para dizer Cristo, do vai. Jesus distinguia, entende? Ah, o Pedro está bom, ah, Pedro, a vira discípulo depois. Ah, me disse que tu reina, ah, mas o diabo ocasional está usa, rende, então bom, você pode distinguir. A vez Jesus avisa, Pedro apartar foi mim, Satanás apartar foi mim. Você distinguir Satanás. Dengue, per la che da stima Pedro to. Non stambe, tahasi, messo un cos. Awe noci, mi che invitabu, na cas, kuta sigi nos, kuta kinanang, mei di nos, esnangu da sigi nos, en tur forma, scorre Cristo, sigi Cristo. E deseo pa sigi Cristo, e invitacion pa, che Cristo sopo nabe. Tem bem aonde dizer, ei, que você pensa? Me tenho que seguir Cristo, logicamente, o diabo do bebê sabe não seguir. É invitação para seguir Cristo também de Deus só. Mesmo que você também, direito à bebida espiritual, ex-membro de nós, que for. Mesmo que você também, bem back cast. Você quer dizer, o diabo do bebê invitado para bem cast? Não, o diabo do bebê for. Mas não é boa invitação para vir em casa, de Cristo está, de Deus está também. E rala, Bia Dê. Agora me vaca, mande tudo isso, não devido ao Senhor. E o dame para me seguir, turbiar-me, que seguir boboso. Agora me vaca, mana. Que Deus dê sua graça por bendicionar. Que Deus por fortalecer e ajudar a seguir inter e caminda até ora com o meinta eterno. Llega. Den Cristo, bota seguro, etabo refugio, etintur poder, esconde baudi su alanan. El realizar el milagro, riba demonio aquí, y a fete profil, y a demostrar que está Dios riba turcos. Y duna nuestro mensaje, que den el mundo nuevo nos lota de un mundo libre de demonio. Que Dios por bendicionado también, oración. Ave noche. Deus por bendicionar-nos e ajuda-nos para nós ter vitória sempre. Com Ele como nosso refúgio, nosso Salvador, nos sabe que nós luta seguro e invulnerável, forte para contra todo ataque de inimigo. E semana aqui tem uma semana especial, maneira me explica, no início nós temos reavivamento, refrescamento espiritual, e nós meta está com nós que estimula o estudo da palavra de Deus. E se para um ou outro motivo, porque estudia a Bíblia, compreende minha escritura, o número que você vai mirar arriba a pantalla, anotele e manda-nos um app. Nós estamos aqui vivo em um grupo especial. E vou por estudar a Bíblia ora e sistematicamente conosco, com o profissional na área de Bíblia, de maneira que vou por ganhar conhecimento e certificado depois na final. Então, escreve o nome, via app, manda o nome, com o nome de telefone, de maneira não estar, e ora e botambe. Porta de. Nós está rogado para que da pendiente também, para somos 19 de setembro, nossa união está lança uma atividade, uma campanha evangelística especial e nós que para turnos rende também, volg e saque. Outro ano, de luna de março e abril, a igreja aqui junto com Menzenberg, nós vamos estar grande, grande de uma campanha pós, não sei o que nós temos, não sei o que nós temos,
post-Covid-19. Nós esperamos. Nós esperamos que tem vindo, nós ouvimos bem. Nós estamos por reunir a troca antes. Nós celebrei aqui. Mundo, bem grande. O Deus deu sua graça e nos pede saúde com nós estamos por chegar. E não. E se você quer, por um ou outro motivo, você quer aceitar Cristo como seu salvador personal também, você vai com na casa, você vai dizer, você aqui com, muito claro que o mundo aqui, você dá a estapa e também você toma contato conosco. E tem a campanha que você vem, também pode join nos, e vem caminho que você na glória e salvação junto com esse Cristo. Laga nos, ba, nos cabeça e nos reza. Eterno Senhor, nós se chamamos danke para o amor, para a graça. Nós se chamamos danke para percurar para o tempo aqui, boa igreja tinha medo, não, Senhor, para por raça, que apesar que nós estamos na casa, nós temos circunstâncias, não fazemos, nós não podemos mobilizar, mas tem na casa caminho, nós estamos com a mensagem, para pôr o evangelho one click away para cada gente. Bendicionar nos romanos na casa de maneira especial. Que não possa sentir a presença e o poder do Espírito Santo e também sua unção. Bendicionar nos amigos e visitantes que caminham na casa. Que não possa receber fortaleza e toque de boa graça. Conosco da boa presença e da boa casa, a boa noite. Gozando, Senhor, de companheirismo cubo. Que por seguir bendicionar nos e trazer nos back já razão à noite. Queda conosco. Danke, Senhor, para estar nos Deus. Danke, que abota nos refúgio. Queda conosco todo dia na nossa vida. Nós te pedimos aqui, em nome de Jesus. Manhã à noite, nós temos break. Amém? Se tu rende, manhã à noite te break. Manhã à noite, você lava a panha. Manhã à noite, você vai aqui, comprar com o supermercado. Você vai fazer turbo com a panha. Já são boas, você vai. Te já vieram estreito com Cristo. Amém? Armando, que vem amanhã. Que Deus dê sua graça e vou bendicionar-nos. Amanhã, nós estamos livres. Então, já era só a hora e nós estamos bem seguindo. Já era só, me deu o papo um tique riba, assunto de enfermidade, de com certo e de cura e de com outro não. Amanhã, vamos não perder, já era só a hora que nós vamos abordar o tema. Que o Senhor, para o Baicubo.